Salve, salve, clã! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou a Zererez Azudo, e se você gostar do meu formato de gameplay, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para ficar sempre ligado quando eu soltar um vídeo de Fortnite aqui mesmo. Então fique de olhos abertos que eu vou te mostrar que dá pra jogar bem sim no controle. Eu sou um jogador de console e espero que você goste do vídeo. No vídeo de hoje eu vou tentar mostrar algumas técnicas que eu aprendi de early, mid e late game nas partidas de Fortnite. E o mais interessante de tudo, pelo menos pra quem joga no console, é cair bem no início de onde é lançado o ônibus. Porque a maior parte dos jogadores que caem nessas cidades de início são jogadores inexperientes, jogadores que são mais afobados, vamos dizer assim, né? E é interessante também que você saiba lutear muito bem nesse lugar. E eu gosto de cair nessa casinha de cachorro, mas eu não tô afim de disputar arma com aquele cara. Então, eu vou abrir esse baú aqui. Dei até um pouco de sorte. Não é muito interessante você disputar arma com um cara bem no início de queda assim, porque a chance de você e dele pegar a arma é de 50%, então não tem motivo pra fazer isso, né? Você pode ser mandado pro lobby muito fácil. E ele tá aqui em cima. A minha grande sorte foi que ele errou muita bala. Eu deveria ter prestado atenção na fresta da madeira, não prestei, tava preocupado com o fato dele estar em cima de mim. Acabei tomando muito dano, que não deveria ter tomado. Bom, vou usar mais uma vez em campo aberto, porque a minha preocupação, a minha maior preocupação agora... Toma. Minha maior preocupação agora é achar healing e farmar um pouco de materiais para eu poder me desenvolver bem no resto da partida e não ficar... não acabar morrendo por causa de vida baixa ou de pouco material. Se eu acertar essa bala, não precisaria nem de correr o risco de errar essas duas da Double Pistol, mas tudo bem. O Healy a gente já achou. Eu prefiro a Sniper de caçador do que a Sniper com mira, mas isso aí é uma opinião minha, você pode usar o que você mais gostar. E... aqui eu não vejo muito problema em se healar em campo aberto, até porque eu não tô ouvindo nenhum passo. E... provavelmente eu só morreria aqui se eu tomasse uma grande, uma bala de Sniper. E tem um baúzinho aqui em cima. Vou tentar achar algum escudo. Não, não é aqui em cima, não é do lado. Opa! Beleza. Deveria ter me protegido ali, mas a grande sorte é que ele não fez nenhuma construção. Vamos arrumar um loot aqui. Eu tô com uma quantidade de material razoável, pelo menos, para as brigas aqui dentro de via do varejo. E acabamos de achar mais um shield. Vamos tomar. Beleza. Acredito eu que tenha muito cara aqui na cidade ainda. Até porque tava caindo umas 8, 10 pessoas aqui. Esse cara fez assim. Tomou a bala, se protegeu. Eu fui infeliz ali na construção da minha rampa, que acabou não tendo altura suficiente pra eu permanecer em cima dela quando eu construí. Mas quando eu coloquei uma rampa bem na cara dele, ele se desesperou. E a maior parte das pessoas se desesperam, saca? Quando você tá em grandes construções, fazendo construção, ou então tentando pegar o high ground, que o cara viu que você pegou o high ground dele, ou que você tá rushando em cima dele, geralmente as pessoas ficam sem reação.
Fiquei com medo de tomar um dano de queda. Não sei se vocês sabem, mas tá bem nerfado a questão da altura, né? Você agora toma dano de queda em 28 metros. E se eu não me engano, me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que é mais dano também. E tranquilo, cara. 29 vivos, a gente tá com 5 kills. É um número bom pro tanto de pessoas. E pelo fato de ainda ser a primeira safe a fechar. E não tem muito o que dizer. A gente vai sair do early game agora. Eu poderia ter pegado os bolinhos ali, mas a gente deu sorte de achar a maçã. E tá tendo uma treta aqui embaixo na cratera empoeirada. Eu vou lá só preencher completamente aqui. E eu vou tentar lá. Espero que os dois não se matem. Estão bem ali na frente, ó. Opa! Ele fez direitinho, ele não sabia de onde eu tava vindo. Eu que errei ali bastante, rushando em cima dele sem construir nada. Poderia ter me dado só uma bala de 12 ali e eu deitado completamente. Mas deu bom. Acho que não, né? Acho que nem a pump tá matando mais quando o cara tá full shield e full life. Mas enfim, poderia ter perdido muito dano ali. Não preciso mais me preocupar com materiais. Acho que a gente tá numa situação bem razoável nesse jogo, do jeito que a gente tá aqui. Apesar da gente estar numa área de início de safe, né? Então a aglomeração de oponentes aqui vai ser bem maior do que a do outro lado, que fechou mais em cima ali. Então não vai ter ninguém correndo de outras cidades pra cá. Pra lá. E pra cá vai. Mas vamos tentar se posicionar aqui direitinho agora. Como eu já tô com muito material e muita bala nas armas, eu tenho que tentar achar um pouco de um loot, talvez melhor, uma tática. Opa! Uma tática azul, talvez uma SMG melhor. E não é só ele, hein, cara. Tem mais gente aqui. Vou tentar tirar ele do jogo rápido pra poder brigar com o outro numa luta 1x1. Achei você. Luta em cima. Vou colocar a plataforma pra gente subir. Beleza. Puxou em mim sem olhar para os lados. Cara, de uma maneira bem curiosa, eu não apertei nada para poder alterar para a armadilha. Não sei por que que saiu a minha plataforma de salto ali. Plataforma não, perdão. O quicante. E eu não lembro se tinha kit no outro loot. Como eu não vou levar nada de vida mesmo, já vou me rilar aqui. Caso eu bata com algum cara. Opa. Agora sim. Tem o kit. Tá vindo gente. Bom, não me protegi. Minha sorte que eu acertei uma bala bem na cara dele. E depois finalizei na Tommy Gun, então ele não teve reação. Não passa. Que estranho. É uma distância até que grande da parede isso, né? Aquela construção ali é recente, não tinha. Eu acho que não tinha quando eu tava tretando. Tem gente atrás de mim. Ó, desesperou.
Nossa, isso não era pra ter acontecido. Meu Deus. Essa também me desesperei. Eu não deveria ter pulado ali, não deveria ter perdido o high ground pra poder tentar matar ele lá de baixo com a arma carregando. Eu até poderia ter surpreendido o cara, mas o problema é que a minha Tommy Gun tava carregando, então eu errei bastante ali. Mas assim como eu desesperei, ele também desesperou. Vamos ver se tem algum loot aqui embaixo, que eu fechei mais de uma... Mais de um quadrado. Não, aqui onde eu tava. Só pra encher as madeiras já tá de boa. Opa! Cara, aquela construção ali tá muito estranha. Vamos ver se tem mais gente aqui saindo da cratera ou aqui nos próprios containers. Acho que não. Beleza. Vai fechar essa safe e a nossa grande preocupação nessa hora é posicionamento e tomada de atitudes. A gente já tá com bastante material. Foi muito nerfado, velho, a questão de dano de queda. Vocês estão ligados quando a gente pulava dali de cima? Eu acho que dali não tomava dano, né? Não sei. E, enfim, o que a gente tem que se preocupar agora é a tomada de atitudes e o posicionamento, porque são três jogadores que logo logo vão se encontrar, porque a safe tá bem pequena. E provavelmente a gente vai ir para aquela safe, para aquele círculo menor. Eu devia ter me protegido melhor. A gente vai ir para aquele círculo menor, provavelmente com umas 5, no máximo até umas 8 pessoas, talvez. E essa briga não tem nem o que ter comentado, foi uma briga que o cara fez simplesmente desnecessária. Ele tava correndo ao lado oposto da safe porque sabia que eu tava ali. E acabou comprometendo a partida dele. Tranquilo. Eu acho um pouco válido nessas horas, principalmente agora que a gente está fechado, o círculo fechou em torres tortas, então pode ter muita gente lá. E aqui é onde é a parte, né, só da natureza. E é bem válido que você procure o high ground, procure o lugar mais alto para você ter vantagem. E também que veja, né, se tem algum inimigo lá em cima. E como você tem que usar uma rampa pra subir, eu vou deixar uma trapzinha aqui. Porque se o inimigo for inteligente, ele não vai construir a dele, ele vai aproveitar a minha pra não fazer muito barulho. Só que ele vai ser surpreendido por essa trap. Isso eu aprendi num vídeo do Sharkshock, tá? É muito bom você ver os vídeos dele, que você aprende várias técnicas bacanas assim, que talvez você nunca tenha pensado em fazer. E o cara tá lá embaixo. Nossa, ele andou, ele nem sabe o que ele fez ali, né? Ele não faz a mínima ideia do que ele fez. Vamos limpar a nossa visão? Nossa, achei que eu tinha bugado aqui agora. Praticamente buguei, né? Mas poderia ter sido pior. Vamos deixar as nossas costas. Minha grande preocupação agora é em cima de mim. Onde aquele cara tá? Ele vai ter que sair dali. Ele não tá no círculo, não. E o que eu disse? Nossa, eu poderia ter tomado essa bala tranquilamente.
Toma, pulando. Eu poderia ter tomado essa bala tranquilamente. Minha sorte foi que ele errou. Eu tava muito exposto e foi uma coisa bem errada ali. E ainda são 6 pessoas vivas. Dá pra gente fazer um frag maneiro, hein? Eu não tava me ligando disso ainda, não. Pensei em pegar o loot dele, mas eu não vou tomar dano de gás pra poder pegar. Provavelmente algumas balas, né? Porque eu não preciso mais de material e nem de arma. A gente troca o nosso canhão de mão. Pega alguns shieldinhos, que vai ser muito importante ao decorrer desse final de jogo. E vamos subir de novo. Tem um outro morro ali na frente que tá mais safe que o meu. E o gás provavelmente não feche na pontinha desse aqui depois que fechar esse círculo. Então vamos pra lá. Opa. Vamos fazer uma paradinha aqui. Isso. A gente não... A gente economiza um pouco de tempo, né? Na maioria dos jogadores devem estar ali em torres tortas. Eu vou construir um cubo aqui de 2 andares. É, não tem outra armadilha. Não tem armadilha pra pôr, só tem realmente o quicante. E o negócio agora é esperar, tá tendo uma treta aqui embaixo, atrás do morro. Acho que eu vou pra lá. Economizar tempo. Eu acho que já tem um morto. Sim. O cara tá aqui embaixo. Nada o que comentar também. Tomou uma na cabeça, sem reação. Ele não sabia que eu tava ali. São 3 vivos. E eu acho importante eu pegar o lança-granada. Eles estão tretando ali. Não se matem, por favor. Eu posso fechar o meu recorde de kills, inclusive, nessa partida. Meu recorde foi 15. E eu tenho a chance de fazer 16 kills. Errei uma bala um pouco fácil. Esse tomou, mas não foi a KS. Pronto. Finalizado. Igualamos o meu recorde. E agora só tem aquele cara lá em cima. Ele não sabe onde eu tô, hein? Se ele andar reto, eu finalizo. Não foi onde eu fosse. Vamos lá. Não deu tempo dele subir. E a safe tá fechada pro lado de lá. Ai. Nossa, isso foi muita manota, hein? Sete segundos. Eu vou ter que descer de qualquer forma. Não sei nem porque que eu subi aqui de novo. Aqui na frente. Opa, errei a construção. Nossa, agora ferrou, hein?
Ele já tá na safe, eu preciso chegar lá muito rápido. Opa! Ai! O dano desse gás é foda! Ui! Não! Foi! Então, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, que vocês estão ligados que a gente que começa aqui na plataforma agora é muito difícil a divulgação. Então, compartilhe com aquele amiguinho que você sabe que gosta de Fortnite e tchau!